ايوه اول سنه هي حال فلسفه سيرفيس بابا سيرفيس يعني ما يشتغل سيرفيس لا فاتي كيف تحلو اول سنه سنه با سيرفيس بالو كيف تحسي جاديا كواليتاري تكاري بزي في ريكومنساو سي او شرودو سيرا او سي باركير سيرا ايها كريتيكا بالو يبا بروما ايتا اكمولا كتا ايرلي سيرفيس لا اول ديا بربيتو ليو بس يشي تحتو دولا سيرفيس لبي هورش كسا Esta campanha não foi lição balu de bem marcado. Sim, a recomendação Liliu, processo de votação de Lilia, caso número 11, administrativo, a forte resposta, e da 4, uma carne participa no Ministério Público para a investigação. Sim, Sim, o processo também deve cabe para órgão selo e está acompanhando a parte e apoia para documentos valo e a patrona da ajuda e está sempre de que clareza e tem informa para a emoção da relocação até para a responsabilidade e seremos contentes no processo. Que eleição sou como se vê com novembro ou se com... Sim, a minha também é uma coisa serviço lá, serviço para que vai ter ralo, né? Suponia e lá que eu também lemos o município de Linha lá, onde também é agora dá o halo ela proceso e também preparação tarik eleição será firma ele ter lei